câmeras bem melhores. Todo mundo fala o mesmo comentário quando você anda. Parece um. Parece celular. Um controlezinho remoto, sei lá. Tá, mas é só de filmar? É, filma duro. Ei, tá curtindo? Tá gostando? Sinto. Mas vai melhorar ainda, mas. Ainda bem, né? Ainda bem. Isso agora já era. É, agora já era.